pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no canal. É só para dizer que no dia da passagem de ano, dia 31 de dezembro, farei a transmissão ao vivo aqui no canal do lançamento de fogo de artifício de Lisboa, que vai ser realizado na Praça do Comércio. Para você que não tem uma programação para o final do ano e quer ir para um lugar, vá até a Praça do Comércio. Para você que não poderia, acompanhe aqui no canal em direto. Então, subscreva para estar a par e bora!